um distúrbio do sono que afeta 15 milhões de brasileiros e que pode até matar. O sinal de alerta surge na penumbra. Roncava muito, alto e constante, né? Então esse ronco foi se transformando naquelas paradas respiratórias. A consequência de cada noite mal dormida aparecia no dia seguinte. Eu comecei a ficar agressivo, tá? Durante o dia com o pessoal no escritório, né? E à noite principalmente com minha esposa, porque eu não conseguia dormir. Além de não dormir, atrapalhava o sono dela também. Aquele ronco alto que incomoda os outros é um sinal de alerta. E a segunda manifestação é a sonolência, que também passa desapercebido facilmente, porque se confunde com cansaço, estresse, e a pessoa vai se habituando. Por causa da sonolência e do cansaço, a pessoa fica irritada, sofre de dores de cabeça e até de depressão. Já se sabe que o estresse causado ao organismo pode tornar o indivíduo hipertenso e causar impotência sexual. Provoca também o entupimento das artérias, o que pode levar ao infarte e à morte. Por acidente vascular cerebral, infarto agudo do miocárdio, risco de hipertensão arterial sistêmica.